Olá, galerinha, tudo jóia? Então, já tem um tempo que eu quero fazer um vídeo sobre esse teclado que eu comprei há um tempo atrás, né? Então aqui a gente está falando do Keychron K1, Keychron K1. Esse é um teclado, assim, eu vi um vídeo no YouTube há um tempo atrás sobre esse teclado e fiquei encantado, né, para se dizer assim. A gente que trabalha com software, trabalha com computador, às vezes parece alguma coisa e você fala, puxa, que coisa legal. Então é o seguinte, quais foram as características, né, desse teclado assim que eu achei super, sei lá, super bacana? Ele é mecânico, né? É um teclado mecânico. Ele também é compacto, né? Um teclado bem compacto, você vê que ele não tem aqui o teclado numérico. E ele é também Bluetooth, né? Ele tem, na verdade, ele tem três né, conexões com dispositivos Bluetooth. Então você pode conectar um dispositivo aqui, outro dispositivo e outro dispositivo. Você só aperta a tecla Function aqui e escolhe com qual produto você quer conectar. Ele também é um teclado que é próprio para Mac. Então se você observar aqui no topo, você vai ver que a gente tem vários atalhozinhos, né, para Mac. Mas ele também é um teclado que funciona no Windows muito bem. Por sinal, ele até vem com as teclinhas aqui para você substituir o Command aqui pelo Windows, né? E aqui o Option pelo Alt. Você pode configurar ele e vai passar a ter o layout do Windows. Então você vê que ele é o que eles chamam de low profile, né? Que é tipo perfil baixo, né? Então ele é bem fininho. A Keychron, né? Ela tem diferentes variações de teclas. Eu vou tirar essa aqui só para vocês verem. Então, eu tenho aqui a tecla, né, aqui marrom. Eu não lembro exatamente qual que é o nível de som dela, mas eu acredito que ele é um dos mais baixos, é o marrom, né? Porque a gente sabe, teclado mecânico, eles costumam fazer muito barulho e incomodam até as pessoas. Que mais? Eu achei super legal quando eu vi o vídeo, né? Assim, bem estiloso. O som dele quando você está trabalhando também é super bacana. Não é tão alto, mas também não é extremamente baixo que nem o do Mac. E você tem essa resposta, né, da tecla, que é do pressionar. Então acho bem bacana. Assim, como eu trabalhei, eu vou até mostrar ali para vocês com o teclado da Apple, perfil baixo. E na verdade esse é um teclado que eu tenho há 9 anos. Então aqui nós temos o nosso vovozinho, né? Esse teclado eu comprei em 2009. Foi com o meu primeiro Mac. Funciona perfeitamente. Eu tenho... Não é coisa boba, né? É só um teclado, gente. Mas é legal, né? Acho que trabalhei muito com esse teclado. Carreguei ele para vários lugares. Esse teclado foi comigo para Malásia, agora veio para Alemanha. Foi para o Brasil, voltou e tudo mais. E está aqui ainda inteirão. É um teclado muito bem feito mesmo. E volta e meia, se bater uma saudade de usar esse teclado, vou colocar ele aqui e trabalhar com ele. Mas eu estou trazendo aqui só para mostrar para vocês com relação ao clique, né? Ele é bem legal, mas decidi fazer entrar para o mundo aí do teclado mecânico. Outra característica dele, do Keychron, esse modelo que eu tenho aqui, ele também tem RGB. Eu não dou muita mínima com RGB, mas recentemente eu falei, vou ligar esse troço aí, vamos ver de qual que é. E até tá legal, né? Ele vem também com esse cabo USB tipo C, né? Você conecta aqui e você pode usar ele no cabo, né, com uma máquina e também com Bluetooth em outras 3 máquinas. É como se você tivesse 3 dispositivos. Você pode conectar tipo aqui o seu iPhone, sei lá, o seu tablet e qualquer outra coisa aí, né? Usei ele um pouco aí já para jogar também, né, no Windows. Achei bem bacana, não faz muito barulho. E recomendaria, sim, acredito que eu recomendaria ele, né? Achei um pouco difícil de encontrar, encontrei ele na Amazon aí. Até falei para um amigo meu que, por sinal, encantou com o teclado, ele curtiu, acabou adquirindo também. Foi um pouco difícil? Sim, foi, porque esse teclado ele é produzido, acho que... ele é feito na China, né? A gente sabe, mas acho que ele é de uma empresa americana, então todo o design, né, acho que o que está por trás deles aí é a galera americana. E é um produto bom,
né? Ah, olha aqui que legal, estava esquecendo isso aqui também. Então você pode mudar aqui, ó, né? Acho que dá para ver direitinho. Você pode mudar aqui para Mac, né, ou Windows, e você pode também ligar o Bluetooth. Então, geralmente, como eu estou no cabo, eu desligo o Bluetooth e uso ele no cabo. A autonomia da bateria, não cheguei a testar, porque eu não uso, né, ele no Bluetooth recentemente, tenho usado só no Mac mesmo, ou quando eu estou jogando, e está tudo conectado no cabo. Recomendaria? Sim, recomendaria, porém com a ressalva. Se você curte, né, teclado mecânico e tudo mais, enfim, ele é bom, é legal, mas assim, leva um tempo até você se adaptar com algumas teclas aqui, né? Então eu estou ainda adaptando a trabalhar com ele. Então às vezes eu erro um pouco, eu acho que até errava nesse Mac, só que eu não observava, né? Eu estava... como você digita uma coisa errada não sabe, mas enfim. A percepção de que eu erro, né, ela ficou mais notória trabalhando com esse teclado, porque aí eu tenho que atingir essa tecla. E às vezes atingir essa tecla com esse dedinho curtinho, petitinho aqui, dá um certo trabalho. Mas, fora essas coisas, fora, né, essa adaptação, eu acho que ele é um teclado muito legal, muito bom. Vou mostrar aqui o que vem na caixa. Então tá aqui a caixa, wireless e tudo mais. Uma caixa super estilosa, né, bacana. Vou tirar aqui. E também, esse aqui que eu queria mostrar, ó. Tem essas teclinhas, a teclinha do ESC, né? Ela é laranjada, pelo menos aqui para mim é laranja. E a luzinha, né? Você pode também substituir a luzinha. Manualzinho aí com informações. O extrator de teclas, né? Você pode puxar elas aí e fazer a troca. E tem várias configurações, né? Várias configurações que você pode fazer. Achei super bacana, né? Um pouco caro, admito aí que é um pouco caro esse teclado. Acho que foi 106 euros, eu sei. Eu acho aproximadamente 106. Mas é como eu falo aí, né? Eu não gosto de capinar com enxada ruim. Então você trabalhar com isso, né? Eu quero trabalhar com... Tem gente que trabalha na área de TI e o cara não importa com nada, né? Ele usa teclado e headset, para ele tanto faz, ele só quer estar ali digitando código. Para mim, não é assim. Eu acho super legal ter uma coisa bacana que você tem satisfação de trabalhar com ela. Tipo, né? Eu gosto de ter o meu bisturi bacana para a cirurgia ficar bem feita. Zoeira, né? Mas então, fechado está. Espero que vocês tenham gostado desse pequeno review. Espero aí que se você encontrou esse vídeo em português e você está procurando esse teclado, eu tentei dar o máximo de informações que eu pude. Caso você queira fazer alguma pergunta, deixa aí na descrição aí e a gente tenta responder. Beleza? Então um abraço e até a próxima. Tchau, tchau.